Eu tenho outro arauto! Double arauto, bora, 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 bora! Bora, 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 escolta, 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 bate, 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 bate! Bateu um! Vai o outro, vai o outro, vai o outro! Vai o outro! Bateu outro, continua, continua, escolta pro Nexus, vai, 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 vai! Vai, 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 vem, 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 vem! Vai bater, vai bater, vai bater! Filha da mãe! Mas foi bom.